Jovem Pan e o tempo. Momento de saber como fica o tempo nesta sexta-feira e também durante o final de semana. Quem traz as informações é o Carlos Burigo, que está na estação CEAPLA, Prefeitura de Rio Claro. Bom dia, Burigo. Bom dia, Carlos, ouvinte da Rádio Acesso Jovem Pan. Presente essa sexta-feira, céu claro, sem previsão de chuva. Máxima para hoje prevista de 32 graus. A mínima registrada hoje no campus da Bela Vista foi de 20 graus. Já para o final de semana, há uma aproximação de uma nova frente fria para amanhã. Então ela vai trazer nebulosidade e pancadas de chuva no período da tarde e no domingo, céu fechado com pancadas de chuva também, mas principalmente à tarde, Carla. Pela manhã nós teremos o tempo bom, ensolarado, então no fim de semana, mas à tarde chove. Isso, no sábado sol pela manhã, né, e chuvas à tarde, máxima prevista tanto para o sábado como para o domingo, entre 31 e 32 graus. E as mínimas também na casa dos 20 graus, cara. Tanto pro sábado como pro domingo. As mínimas vêm aumentando aí também, né, Burigo? Já vem aumentando, né? Vai chegando aí a primavera. Então essa noite já foi 20, né? E a tendência é continuar as temperaturas elevadas também pra semana que vem, Carla. Tá certo, então, Burigo. Obrigada pelas informações. Tenha um bom dia e um bom final de semana. Um bom dia e um bom final de semana a todos também. Um abraço. Muito bem, você pode conferir a previsão do tempo no canal do Jornal Cidade no YouTube. Basta acessar youtube.com/jornalcidade e fazer a sua inscrição.